Isabel está presente aqui na, no SES 2019 com este, esta aeronave que tem estas hélices carenadas por uma questão de ruído e que se posicionam na, na horizontal quando está parado e também na vertical quando está em andamento. Trata-se de uma aeronave híbrida e com capacidade para 4 passageiros mais o piloto